Bora, né? Bora, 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 Qual o sentimento? Sentimento de alegria, de dever cumprido e o sentimento de muita vontade de trabalhar. Hoje nós estamos inaugurando obra em 6 municípios e esse vai ser o governo plantão. Hoje é o único governo do Brasil que terminou a eleição que continua inaugurando obra. Portanto, o nosso governo vai ser assim, trabalhando de manhã, de tarde, de noite, de sábado, domingo, feriado, para entregar benefícios para a população. Sou muito grato ao povo do Araújo, às nossas lideranças que nos apoiaram, que me deram aqui a grande oportunidade. Aproveitando para agradecer a cada um de vocês que acreditaram no nosso projeto e tenho certeza que o Maranhão vai continuar avançando, trazendo benefícios à população. Tá? Muito obrigado. Vamos lá. Convocamos também a senhora Valéria Dumonim, ex-prefeita de Araioses. Valéria Dumonim, ex-prefeita de Araioses. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, agradeço a Deus por nos permitir estar aqui hoje. E em nome do governador Carlos Brandão, cumprimento a todas as autoridades aqui presentes. Dizer a você, governador, que Araioses está de parabéns por tudo que você tem feito, pelas obras, pelos benefícios, não só você, como também Flávio Dias. Pois sei que você tem um carinho enorme por Araioses. E pode sempre contar comigo, que eu estarei sempre aqui com vocês. Então, muito obrigado, um abraço em cada um de vocês. Obrigado. Vamos ouvir agora Carlos Brandão. Boa tarde, Araioses. Meus amigos, minhas amigas, muita alegria retornar mais uma vez a essa cidade. Sempre voltando, trazendo obras, inaugurando obras e anunciando outras obras. Portanto, esse é o governo Brandão. Eu, essa semana, inaugurando várias escolas, foram 5 escolas só em São Luís, nós temos 60. E aí uma pessoa me disse, governador, eu estava pesquisando aqui na internet, o único governador do Brasil que está, depois da eleição, inaugurando obras, é o governador do Maranhão. O governo do Maranhão não parou. Hoje nós começamos inaugurando obras no município de Rosário, depois fomos para Tutóia, agora Araioses, daqui a pouco Milagres, vamos inaugurar 108 casas lá no município de Milagres, depois vamos para Belágua e depois vamos para Macabeira. Vamos chegar de noite em São Luís. Então esse vai ser o ritmo, Luciano, do nosso primeiro prefeito, do governador Brandão. Nós temos aí mais as 400 e poucas, talvez ninguém vai inaugurar esse ano, vamos inaugurar ano que vem. Queria aqui cumprimentar a prefeita, nos deu a honra de estar presente aqui nessa solenidade, cumprimentar todos os nossos secretários, nós temos os 4 secretários hoje aqui, na pessoa do Márcio Machado, que faz parte da nossa equipe, que cuida de muito carinho das coisas que vem para Araioses. Tudo que tem em Araioses, ele sempre pede a mais alguma coisa. A gente acha que está resolvido, ele pede mais um puxadinho. Cumprimentar aqui a nossa Angélica, a nossa gestora, que é a pessoa importante dessa escola, que vai conduzir a gestão dessa escola. Não tenho dúvida que um bom gestor, a gente tem coisa. Cumprimentar a Valéria do Mani, que também está aqui nos acompanhando, o seu pai, o Mani, cumprimentar a Jacira, que já foi minha companheira de luta de muito tempo. Enfim, cumprimentar os vereadores, né, da pessoa do presidente, cumprimentar todas as lideranças e um povo especial. Inaugurar a escola, gente, para a gente é sempre motivo de muita alegria. Porque a gente sabe que a escola, ela muda a vida das pessoas. Não existe coisa melhor do que a gente dar igualdade ao filho do pobre e ao filho do rico. O filho do pobre
O filho do trabalhador, ele tem que ter as mesmas condições de subir. Se o filho do rico estuda no ar-condicionado, o filho do pobre tem que estudar no ar-condicionado. E nós, governo, que fazemos as escolas públicas, temos que fazer uma escola de qualidade para que o filho do pobre e o filho do trabalhador possam ter as mesmas condições e no futuro ter um futuro garantido. Acabamos de sair do município de Putóia. Inauguramos o belíssimo IEMA, uma quadra coberta que estava faltando, os laboratórios. E a alegria era muito grande, deputado Esteio. Porque eles lá, eles estavam felizes porque eles sabem que o futuro deles estava garantido. Está garantido. E eu tinha, Esteio, uma vontade muito grande de reparar uma desigualdade entre o povo. Há uns 30 dias atrás, eu fui na universidade pública, que é do estado, chamado EMA, e eu lancei uma coisa que eu tinha muita vontade de fazer, eu esperava ser governador para fazer isso, que foi a Faculdade de Medicina de Graça. Uma obra de R$1,5 milhão, vai durar 2 anos, e daqui vai formar 100 médicos por ano. E por que eu digo isso? Gente, uma faculdade de medicina hoje, a mensalidade, ela custa de 10 a 12 mil reais. Quando é que o filho do pobre vai ser médico? Nunca! Nunca! O Esteio aqui é médico. Ele tem condições de pagar uma faculdade. Mas o filho do pobre, quando é que ele vai ter condição? Então eu tinha vontade de dar essa oportunidade ao filho do trabalhador, ao filho da pessoa mais humilde. E agora nós vamos ter essa oportunidade. Portanto, assim, um momento de muita alegria para mim. Dá essa oportunidade a todos que possam querer cursar a faculdade e não tem dinheiro para pagar. E assim, gente, a gente vai reparando essa desigualdade. Essa escola aqui que nós fizemos, eu e o Flávio Dino, ao longo desses 7 anos e meio, foram 1.500 escolas, Luciano, igual a essa. Reforma, ampliação, melhoria, quadra coberta, a grande maioria com ar-condicionado. Porque nesse período mais do verão, é muito quente, o vídeo, os alunos não conseguem aprender, porque é muito quente. Então a gente fez 1.500 escolas. Sem falar nas escolas de tempo integral, que não tinha nenhuma. Hoje a gente tem 90 e vamos ampliar. Né? Da mesma forma, as escolas dos IEMAs, que eu não tinha nenhuma, que são as escolas profissionalizadas. E eu quero aqui hoje deixar um presente aqui para o município de Araújo. Quando a gente assumiu o governo, os Valdinos tinham 4 escolas militares. O Valdino me entregou no dia 2 de abril com 40. E eu já lancei, já estou com 40 prontos, já lancei mais 40. Vamos ficar com 80. Se o município de Araújo quiser, a todos vocês que me deram a grande maioria daqui em Araújo nessa eleição. E que me fizeram ganhar a eleição no primeiro turno. Podem ter certeza que eu, com a experiência que eu tenho de 30 anos de vida pública, já fui 4 vezes secretário, já fui 2 vezes deputado federal, já fui 2 vezes vice-governador, a possibilidade de eu errar é muito pequena, porque eu sei fazer, estou fazendo e vou fazer muito mais. Gente, um grande abraço, viva Araújo! Conte comigo! Para senhoras e senhores, vamos fazer uma foto oficial das autoridades com o governador.